Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio, a sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda. Porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou o seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, versículos 14 e 15. Porque o amor de Cristo nos impulsiona, considerando que, se uma pessoa morreu por todas, logo todas morreram. E ele morreu por todas, para que quem vive não viva mais para si, mas para aquele que por nós morreu e ressuscitou. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridas irmãs, queridos irmãos, paz e bem. Uma boa e abençoada noite para todos e todas. Hoje, coloquemos diante da presença de Deus, coloquemos em nossas orações as pessoas enfermas, particularmente as pessoas que atravessam graves problemas emocionais e psicológicos. Pessoas que agora estão em surto psicótico. Pessoas que estão com depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade. Pessoas que sofrem com transtornos como bipolaridade, demência, Alzheimer. Senhor, escuta a nossa prece. Derrama sobre nós tuas bênçãos de saúde. Oremos, doador da vida e da saúde. Concede o teu poder de cura a quem ministra em teu nome e permite que essas pessoas enfermas, particularmente as pessoas que atravessam graves problemas emocionais e psicológicos, porque as nossas orações são oferecidas, tenham a saúde restaurada, assim como a confiança em teu amoroso cuidado. Mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora
e para sempre. Amém. Senhor, nós pedimos também pelas pessoas que sofrem, que estão atravessando momentos de grande aflição. Senhor, tem piedade do teu povo. Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que agora choram e que vivem em dor e sofrimento. Sê com elas nesta caminhada, cuida de seus corações quebrantados. Socorre suas almas dos sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Oremos por proteção, que Deus nos proteja, nos guarde, envie seus anjos, para que neste final de noite, assim como em toda a nossa vida, possamos sentir a proteção do alto, a proteção que vem de Deus. Oremos. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas, e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram. Damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Senhor, tem piedade de nós. Cristo, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Oremos pelas pessoas enlutadas. Pai de amor materno, a tua misericórdia, confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem o luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas, cuja fé só é conhecida por ti, e de todas as que morreram na paz de Cristo, e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece ao Senhor todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo, e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Deus Pai de amor materno, coloco diante de tua presença a vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício. Sê com essas pessoas, com seus amigos e familiares, Senhor, escuta os pedidos de oração que agora foram feitos. Os pedidos de oração que foram colocados no chat, que foram colocados nos comentários dos vídeos, Senhor, escuta a nossa prece. Segundo tua infinita mercê, segundo a infinita misericórdia, atende as nossas orações, Senhor. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome.
Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Querido irmão, querida irmã, receba agora as bênçãos de Deus. Que Cristo conceda a nós a graça de negar nossos próprios interesses, de crescer em santidade, de tomar a nossa cruz e de o seguir. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco, conosco habite eternamente. Amém!